Perfio. Tanta coisa. De vez em quando ela pega e sai assim, ó. Classicão, meu patrão. Ó, classicão, menino. Tá na bosta. Rapaz, o cara abriu esses cocos, descascou os cocos no dente, rapaz, aí, velho. No dente, tá tirando os cocos, ué. Meu Deus Maria. Do céu. Olha a quantidade de coco lá tirado. Ô, leite, se você ninguém acredita. Bota no WhatsApp. Ah, papai aí, mano. Rapaz, é incrível, velho. Haja dente, meu irmão. É incrível. Verde agora? É mesmo? É o verde, é o verde. Pai eterno. Olha o Maria. Rapaz, o dente do coco verde, ó. Esse é o pitbull. É o pitbull todo. Rony tá aqui. Tá aqui, Rony, né, não? Pode ir, Diego. É de que ovo, mano? Você virou ele, né? Ganhei, Guriqui. Ganhei, Guriqui. Ganhei. Veio. Cadu. Uno que es mal golpe.